Ar-condicionado aí. Janela tá aberta. Porra. Aquela que a gente fez a primeira. Aí a gente se comprou, foi um monte de coisa que era batendo. Aí tinha uma pontinha ali. Aí foi pra fazer os testes, né? Isso aí. É, que você mesmo assim. É, a gente. Na força bruta. Aconteceu isso. Tô usando a chave de fenda e martelo. Não é que ele fez essa. 50 graus lá. Aí tem um plug pra olhar. Tá em 50 aí? É. É 49. Pode ligar aí. E a vazão? Tá marcada aí? Tá. Porque ela. O seu número com as duas dá 1,4. Certo. A gente calcula a vazão já saindo dos pessoas. Então, se a vazão realmente é a perda de carga. Antes só daqui dava mais, sendo que papel de carga. E diz não, vai passar. É o seu por causa disso, porque você olha por aqui, você realmente vê gotejando. É. Forma as gotas, mas não faz o splash. O splash é justamente a gota bater e espalhar. Abaixo. Não espalha, entendeu? Porque assim, pra mim o princípio era só você... Produzir gota? Não, assim, não, você, você diminuir a velocidade dele, pra ele não queda livre, né? Encostando. Não, o splash ele tem ele a... É como se você... Se você botar um conta-gota aqui, largar uma gotinha, você vai ver que a gota vai bater e vai... É aumentar a área superficial mesmo. Formar várias goticas, entendeu? A ideia é justamente espalhar em várias goticas. Aqui ele goteja, funciona. Porque forma as gotas, né? Se não pegar, não. O quê? Aí dá pra ver a água. Tá marcando quando essa aí? Ah, é. Já tá ficando quentinho aqui, uau. E úmido, dá pra perceber que tá úmido. Fantinha. É, se colocar um exaustor bom, funciona. Tá dando quanto aí essa aí? 25. Trocou mais até do que. Tá em 50 quilos aí, tá em 50 ainda? Não, tá aqui não. É. Aí vocês aguardaram o regime no teste e deu quanto? 29. 29, né? Depois do regime permanente, né? Uhum. Tá cheio, ó. 26 agora. Não, não. Isso aí dá um experimento interessante. Né? É, tá caindo aqui geladinha. Aí deu certo, pode desligar. Pode desligar. Deu certo aí, parabéns.